bem-vindos aqui no meu canal. Para você que não me conhece, eu sou a Fran Japa. Já vai deixando o seu like e se inscrevendo aí, beleza? Bom, gente, hoje o dia vai ser muito radical, porque vamos fazer umas coisas diferentes, não é mesmo, Izinho? É isso aí. É ela e a Mayumi e a Bianquinha. É. E eu não. O Izinho vai ficar olhando e gravando. Eu sou o câmera boy. Mas o que acontece? A Bianca, como sempre, ainda está dormindo. Meu, eu não entendo. Que horas são? Ah, deve ser umas 10. Por aí, a gente vai ter que acordar ela, porque a Mayumi veio dormir aqui em casa. Provavelmente elas foram dormir muito tarde. É, mas a Mayumi acordou às 9. A Mayumi acorda com os galos. Ela é assim. Bom dia, Mayumi! Bom dia. A gente vai fazer de radical. Muito radical. Mano, essa menina tem ouvido... Sei lá. Cadê a luz daqui que tá escuro? Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. A Bibi. Acorda ela, Damon. Sabe que não pode subir no sofá, né? Já subi, já tô aqui, você nem viu. Dedê. Dedê. Acorda, que hoje a gente vai fazer umas coisas radicais. Vai, filho, acorda ela. Acorda ela, Damon. Acorda ela, Damon. Isso, amor, isso, acorda. Dá uma bida no nariz. Mano, não é possível que ela não acorda com um negócio desse tamanho em cima dela. Ela não acorda. Oh, Bi. Bi. Ó, a Mayumi já tá até pronta pra gente sair. Você tá aí dormindo ainda. Você vai ficar, então? Vai ficar? Você viu a estalada de olho dela? Ela vem assim, ó. Acordou? Eu preciso ter uma conversa muito séria com você. Ai, meu Deus. É sério mesmo. É muito sério. Mas antes de mais nada, eu quero ver todo mundo comentando aí. Hashtag BiancaBelaDormecida. Sempre ela tá dormindo. Sempre. Bom, eu estava pensando... Conversa séria deixou ela tensa. Eu estava pensando em a gente ir numa pista de patins. Só que assim, eu vou de... Long. Vocês vão de patins. O que vocês acham? A animação delas é a melhor. É verdade. Então vamos se arrumar? Vamos. Bom, eu já tô pronta. Tem que tomar banho? A preocupação dela, tem que tomar banho? Tem preguiça. Olha pra cara dela, gente. Tá parecendo um urso panda. Tá parecendo que passou a noite na balada. Bom, que senão fica tarde. Mas olha a velocidade que a Bianca tá acordando. A piscada dela tá assim, ó. Até o sorriso dela foi assim, ó. Uma hora depois. Estamos prontas! A João Grilo com patins. A Bibi. A Bibi com patins. E eu vou pegar meu skate. Segura aqui a jaqueta da Bibi. Ah, o skate eu guardei no carro já. Ah, já guardou? Ah, muito bem, muito então bem. Então agora é direto lá na pista, entendeu? Direto lá. Oh, God. Bora lá, querida. Só chega na mão marra, quer ver? Pensa que sabe. Vendo skate, vai dar umas 30 manobras. Era pra ser o long, né? Mas sim. Achou o skate? É, o skate é mais fácil de andar. Porque ele não é mole, entendeu? Ai, Jesus. Tô nervosa. Onde que é nativista? Aí, a pista. Mas tá escrito que é bicicleta. Mas a gente vai andar de patins. É claro. Bora lá então, menina. Ai, que medo. Socorro. Quem tá com medo é a França. E sabe andar de patins. João Grilo, não sei não. Não sabe? Não. Mentira. A Bi já vazou. Pera, quem tá andando de skate? Ai. Olha, eita. Ai, segura. Eu tô segurando. Pronto. Aí! Ah, é igual andar de hoverboard. Vocês estão indo longe. Já avisei que vai dar merda isso. Escorrega muito aqui. Você falou que tinha. Me falaram que tem frente e trás. Você sabe qual que era? Ah, não faço ideia, na verdade. Eu não entendo nada de skate.
Aqui mesmo. Uhul, só isso aí mesmo. Ah, você tá de brincadeira. Ó, amiga, vamos deixar ele sozinho, vamos cair. Que emoção. É verdade, né? Só tem nós aqui, não sei porque eu tô fazendo de máscara. Vizinha, tô nervosa. Se eu cair no vídeo... Nossa, aí eu vou pôr na thumb. Aí eu vou pôr na thumb, vai dar muita view. Vai, amiga, vamos. Vamos, amiga. Vamos que vai bagaço. Consegui ficar em pé. Essa é a minha manobra. Ó, skatista, né? Não sabe nem pegar. É, boné pra viver. Trás, ó, a calça, pau, tênis. Vamos andar de skate. Olha lá, ó. É pose, gente, é pose. O importante é a pose. Olha lá, ela tá treinando as poses pra foto de skate. Skate é bom pra isso, pra tirar foto. Eu concordo. Né? Vai, Bi, faz a manobra. Uau! A Nath tá parando em pé, tá de boa. Ainda tá. E você, Wizinho, quer dar uma volta? Daqui a pouco eu vou mostrar meu dom. Ela sabe que eu tenho dom. Gente, agora é o seguinte, agora o Izinho vai mostrar os seus dons. Sim, ó, se liga. Tá? Vira só a manobra dele? Se liga. Moleque, olha só. Oh! Não, tá de boa, o Izinho aqui domina, gente, não se preocupe. Tá tudo bem. Vamos ver se você consegue fazer a manobra de ficar em pé em cima do skate. Oh, ó. Tá, agora eu vou tentar pegar impulso. Vai. Fica aqui? Sai da frente. Sai da frente, meninas. Agora é o momento que eu caio. Agora é o momento que ele cai, ele disse. Entretenimento. Agora é a foto da thumb. Olha lá. Ai, minha nossa, minha nossa. Fiquei. Ó. Nunca mais. Uau! Wizinho skatista! Agora vai. A cara das meninas é o mais. E é isso. É nosso isso. Passeio. Ô, Izinho, pelo amor de Deus, não quero ninguém com a cabeça rachada. Não vai fazer rachar o chão porque minha cabeça. É, isso é verdade. Vamos ver agora, ela disse que quer mostrar uns negócios pra nós que ela sabe andar de patins. Será que sabe mesmo? Patins e skate. Mas, meu Deus do céu, essa pessoa, eu entendo muito o bagulho, entendeu? Da última vez que eu fiz isso, eu caí, então eu tô morrendo de medo. Pra lá. Não, é, mas deixa eu virar não, aí, mas tá certo, ó. Não, eu sei, mas tem que virar pra cá, ó. Por quê? Por causa da iluminação. Olha isso. Ai, meu Deus. Vai, vou ficar em volta. Ó, só, eu só vou segurar essa vaca, porque... Ô! Oh! Sentiu o poder? Bianquinha, Tony Hawks, Bobby Orkist. Precisa? Bom, eu tô aqui, amiga. Calma, amiga. Ela que tá nervosa. Calma, gente. Relaxa, keep calm, tá bom? Keep calm. Ó, amiga, calma. A última vez que eu fiz isso, eu caí. Eu tô morrendo de medo. Calma. Não, tô aqui. Amiga. Supera seu medo. Supera seus limites agora. Calma. Aqui. Ai, meu Deus. Aí ela acerta o patins da minha canela. Tô vendo. Patins. What? Patins de novo, Franzinha. Eu não acredito no que eu ouvi. Pô, não sei o que eu faço com você mais. Para, eu sou assim mesmo. Vai, sobe aí no patins, Bi. Sobe no patins. Ao contrário, lembra? Aí, ó.
Calma, agora eu preciso porque eu tô até perigoso. Manobra nova. Oh! Eu quero te mostrar uma coisa. Oh, isso que você tava tentando fazer, Luizinho? Eu acho que não, tava tentando fazer outro. Tava tentando fazer isso aí. Não, era outro, era outro, era outro. Deixa eu falar. Fica quedona. Eu só quero ver a reação das pessoas que andam de skate vendo isso. Eles vão ficar orgulhosos. Eles vão rir da nossa cara, Mayumi. Quer água? Eu quero. Hidrate-se. Vamos lá beber água. E você? Bianquinha, vem beber água. Eu? O que, que já é bebeu eu? Água hoje? Eu ainda não. Você acredita? Mas eu vou beber agora. É que tá cedo ainda, gente. Tá cedo. Já são 2 horas da tarde. Brincadeira, não é não? Fazer propaganda, amiga. Tipo, sabe aquelas... Beba água. Hidrate-se. Ó. Bem propaganda, me contratem, tá? Não funcionou o vento. Tá bebendo nada. Quer, Luizinho? Quero. Vai, amigo, mostra o charme. O charme, vai. Hidrates. Agora eu vou deixar as meninas brincar aqui um pouco e a gente vai ficando com o vídeo por aqui, né, Luizinho? É, porque o legal era tipo ver como que seria nós andando de coisas radicais. A gente vai tentar aprender agora. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o seu like, se inscreve aí, beleza? E é isso. Vai lá no canal da Mayumi, se inscreve lá, né, Mayumi? E coloca aí, hashtag Mayumi faz vlog. No da Bi também. No da Bi também, ó. Bianca com K, vlog. Mas tá difícil, hein? É isso aí, pessoal. Tchau. Dá tchau. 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 Pera, pera. Hidrate. Beba água.